Oi, gente! Mais um super vídeo no canal. Eu sou o Cigano Igor e esse é o nosso tema de hoje. Tem algo oculto que você precisa saber, gente. Vou revelar para você agora, tá bom? Energia da mesa do Pai Ogum, tá? Então, coloque 3 vezes o número 7, a palavra ativar. Ative a energia do Pai Ogum na sua vida. Quero lembrar vocês das nossas promoções, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. WhatsApp 2198-655-6776, tá bom? Participa das nossas promoções, vale muito a pena. A resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 18 horas, de segunda a sábado, tá, pessoal? E de 9 horas às 17 horas, tá? Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais também, principalmente na área amorosa. Eu sou o Cigano Igor e vamos para mais uma tiragem. Opção número 1 é o cristal da cor dourada. Opção número 2 é o cristal da cor vermelha. Opção número 3 é o cristal da cor rosa. Faça a sua escolha, tá? Mentaliza com calma a sua opção e vamos dar início à nossa tiragem de hoje. Para você que escolheu o cristal da cor dourada, tem algo oculto na sua vida que você precisa saber urgente. Eu vou te revelar agora. Traz para cá a sua energia. Vamos lá. Para você que escolheu aqui o cristal dourado, o que está oculto na sua vida? Começamos aqui com 2 de espadas. Bom, o que está oculto na sua vida aqui é uma energia que nesse momento é uma energia que está impedindo você de conseguir os seus objetivos, tá? O que está aqui oculto é algum tipo de inveja, trabalho, feitiçaria, algum tipo de força negativa que nesse momento faz com que sua vida não siga. Isso cria bloqueios na sua vida. Por isso que toda vez que está prestes alguma coisa acontecer de bom na sua vida, trava. Parece que vai acontecer e do nada trava. Por quê? Porque existe um bloqueio de energias negativas que trazem isso para você no momento. E o Pai Ogum está te revelando que você precisa se equilibrar, você precisa usar sua mente para te ajudar. Como seria isso? Você tem que parar de duvidar das coisas e acreditar mais que existe um lado espiritual, que existe uma energia que tem que ser trabalhada para que você consiga os seus objetivos. Pai Ogum é muito direto aqui quando ele diz que para que a sua vida mude, necessita apenas que você entenda que você precisa mudar o seu pensamento para que você atraia as coisas boas. Pessoas que estão vendo esse vídeo nesse momento, escolher a opção dourada, são pessoas que estão brigando muito, discutindo muito ou sofrendo muito, estão tristes, estão negativadas ou negativados, tá? Por quê? Por influência de uma força oculta, uma força negativa oculta. O que seria isso? Pode ser um trabalho espiritual, pode ser inveja, pode ser olho grande e você não tem proteção. A Dama de Paus fala o que pra gente? Entenda, se comunique mais com a força espiritual, se comunique mais com Deus, se comunique mais com o orixá, guia, ou entidade que mais você tiver devoção, para que você consiga, sim, auxílio espiritual. Se você se equilibrar espiritualmente, você vai conseguir ter novidade, vai conseguir algo que você deseja. Aqui fala que a sua vida amorosa vai andar. Aqui fala que você vai conseguir acabar com o afastamento. Aqui fala de uma abertura de caminho muito grande, se você equilibrar o seu lado espiritual. O 3 de Paus fala pra gente o quê? É uma carta poderosíssima, que fala de comunicação e renovação. Ou seja, você se equilibrando, você vai conseguir o que você deseja, com a pessoa que você quer, tá? Aqui pode ser na área amorosa, pode ser na área profissional, pode ser você conseguindo o emprego que você quer, ou conseguindo o amor que você quer. Fato é que se você mudar a energia e de uma vez por todas cortar essa força negativa, a sua vida vai andar. Vem sucesso através de ação. O que é sucesso através de ação? Sucesso através da movimentação que você for fazer. Qual a movimentação que você está sendo orientado a fazer? Ou orientada? Cuidar do seu lado espiritual. Com isso, você vai ter oportunidade de crescimento. E alguma coisa que você está planejando vai conseguir, sim, ter bom êxito. Basta cuidar do seu lado espiritual. Pai Ogum manda te falar isso hoje. Sete de Copas fala, depois que você conseguir equilibrar o seu lado espiritual, você vai iniciar relacionamentos, tá? Relacionamentos de amizades, de amor, seja o relacionamento que você quiser. Vão ter mais de uma opção de relacionamento, vai ter mais de uma opção de trabalho, mais de uma opção de pessoas que você vai se comunicar, que vai te trazer aí um bom fluido. Você vai seguir o caminho e vai ter que fazer escolhas. Como assim? Você vai ter a oportunidade de escolher o trabalho que você quer, escolher o que você vai fazer, escolher amores, escolher se tu quer o novo ou o passado. Por quê? Seus caminhos vão se abrir totalmente, é o que está sendo falado. Então aqui é uma leitura totalmente diferente do que eu venho fazendo. O Pai Ogum fala que basta uma ação sua para você mudar a sua vida completamente. Então o tempo que você está quieto, parado, triste, jogado no canto, se sentindo pena de você mesmo, algum fala, para de sentir pena de você mesmo e age. Não espera ninguém te dar a mão para você seguir, para você ter a sua ajuda, não. Se mexa você mesmo. Você mesmo pode buscar melhora para a sua vida. Ah, não tenho dinheiro para fazer trabalho. Não precisa fazer trabalho. O orixá, a entidade, o guia não quer o seu trabalho. O orixá sabe o que você pode dar naquele momento. Vai para a beira de uma praia, conversa olhando o mar. Vai para o mato, conversa olhando o mato com os guias. Vai para um lugar bonito, para no jardim, senta, conversa com as crianças, pede auxílio. Olha para o céu. Gente, entre numa sintonia espiritual, só isso. Vai para a igreja, se for o caso. Não importa. Vai para a igreja católica, evangélica, vai para um centro, ou não vai para lugar nenhum, para na frente da natureza. Só faça isso, tá? Mas medita com verdade, fala com verdade com o lado espiritual. Sua vida vai mudar totalmente. O 9 de espadas fala o seguinte, muita gente que está vendo esse vídeo está desesperada, desesperado, pensa em fazer besteira, está arrependido, arrependida por situações que fez ou que deixou de fazer, está com medo, está realmente pensando em fazer besteira. Gente, a espiritualidade, Ogum guerreiro, Pai Ogum, está falando para você. Toma vergonha na sua cara, se coloca em primeiro lugar. Só isso. As entidades estão aqui, ó, acima de tudo. Deus, Oxalá, Ogum, os guias estão aqui. Basta você esticar sua mãozinha e eles vão esticar a mãozinha deles e vai te encontrar. Aí você vai ter o auxílio que você quer. Ah, não sei fazer oração. Olha para o céu e abre o seu coração. Meu Deus, me ajuda. Meu Deus, obrigado pelo dia de hoje. Meu Deus, me mostra o caminho. Oxalá, Zambi, Maria Padilha, Maria Mulambo, Ogum, seja quem for, gente. Nossa Senhora, me ajuda. Eu amo Nossa Senhora de Fátima, eu amo Nossa Senhora da Conceição, amo Nossa Senhora Aparecida. Busca aquilo, a energia que você mais se adaptar, tá? Mas busca um auxílio. Aí você vai sair desse caminho de espinho que você está passando, você vai sair dessa tristeza, desse desânimo, você vai encontrar um caminho que é seu por direito. Entenda o que eu vou te falar aqui agora. Deus não botou você aqui para sofrer. Isso é balela. Não aceite como uma pessoa fala que Deus está te testando, que Deus está permitindo que você passe por isso. Isso é balela. Deus não botou ninguém aqui para sofrer, não, gente. Para que Deus vai te testar? Quem é você na fila do pão? Deus botou aqui para você viver, para você ser feliz, para você ser próspero, para você viver tudo de bom. Basta você decidir que você quer viver. Entendeu? Então não aceite quando as pessoas querem te empurrar pela goela. Ah, Deus está te testando. Tem gente que não tem nada o que comer em casa. Ah, Deus está testando você. Deus não vai testar você para você não comer nada. Isso não existe. Deus não botou você aqui para ser sacrificado ou sacrificada. Deus te deu a vida, o maior tesouro de todos. Basta você saber o que você quer. Não aceite menos que você mereça. Bote isso na tua mente. Palavras de comando, positividade. Eu sou próspero, eu sou lindo, eu sou linda, eu vim para ser feliz, eu sou feliz e acabou. Sempre eu sou, não eu quero. Quem quer não consegue nada. Eu sou feliz, eu sou rico, eu sou próspero, eu sou lindo, eu sou linda. É assim que funciona, gente. Eu sou um ser iluminado. Abra a sua mente. Seja positivo ou positiva. É o que o Pai Ogum manda te dizer aqui do cristal número 1. Muito forte essa revelação. Ogumê, meu pai. Gente, olha isso aqui, ó. Tô arrepiado. Espero que eu tenha ajudado você. E você que está pensando em tirar a sua vida, tome vergonha na cara, tá? Tome vergonha na cara e seja grato ou grata. Coloca nos comentários aí. Eu sou o Cigano Igor. Forte essa revelação. Coloque 3 vezes o número 7 nos comentários. Coloque a palavra ativar. Ative a energia do Pai Ogum na sua vida, tá? É muito importante que Pai Ogum quebre toda a maldade, toda a dificuldade, toda a doença, toda a dor que você está sentindo nesse momento. Seja de amor, seja dor física, dor mental, seja qual for o tipo de dor ou sofrimento, que Pai Ogum Beramá, meu Pai Ogum Beramá, possa cuidar de você nesse momento, através de Jesus Cristo, através de Deus. Participe das nossas promoções, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Nosso WhatsApp é o 2198-655-6776. A resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 17 horas, de segunda a sábado, tá, pessoal? Resposta via gravação de áudio ou gravação de vídeo pelo WhatsApp. Gostou? E fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais. Principalmente na área amorosa, tá? Resposta dos trabalhos estão sendo muito positivas. Pelo menos tem vários relatos de cliente aí que realmente estão gostando bastante. Bom, compartilhe esse vídeo com seus amigos, se inscreva no canal e deixe o seu like. Opção 2, o cristal vermelho, a cor que eu amo, a cor vermelha. Revelação do Pai Ogum para você aqui. Coloque 3 vezes o número 7 e a palavra ativar. Ative a energia do Pai Ogum na sua vida. Bom, tem algo oculto que você precisa saber urgente, o Pai Ogum vai te falar agora. Começamos aqui com o Rei de Paus. O Rei de Paus fala que tem uma pessoa que está tomando coragem, tá, para tomar iniciativa e demonstrar por você algum tipo de desejo. Desejo amoroso, amorosos e também desejos sexuais. Essa pessoa não busca só isso, busca uma relação sólida. É isso que essa pessoa quer para ele ou para ela. Essa pessoa aqui, para algumas de vocês, você já tem relação com essa pessoa ou está tendo. Outras pessoas você já teve e tem gente aí que vai ter uma relação com esse ser humano. Mas fato é que essa pessoa vai revelar para você que está disposto ou disposta a levar você mais a sério. E essa pessoa vê em você uma possibilidade muito, muito boa de ter um relacionamento sólido, com raízes. Essa pessoa entende que você tem um papel importante na vida dele ou na vida dela. E essa pessoa quer ter uma estabilidade, a pessoa quer buscar isso. Esse ser humano hoje vibra uma vontade de igualar as coisas, não quer mais viver um relacionamento desigual. Essa pessoa entende que o fato de ter atração física por você, o fato de ter uma grande química com você, faz com que essa pessoa fique pensando em você e te desejando. Desejando ter um reconciliamento, ou desejando ter um relacionamento, tá? Desejando ter uma reconciliação, desculpa, ou desejando ter um relacionamento. Fato é que essa pessoa quer ter algo com você, sólido. E o sete de paus fala que essa pessoa deixava isso oculto. Não parecia que esse ser humano queria ter isso. Só que essa pessoa agora está determinada ou determinada a te surpreender. Por isso vai tomar uma posição aonde vai revelar isso para você. Essa pessoa buscou um autoconhecimento e já planeja agir, tá? Esse ser humano não vai ficar mais em stand-by, vai agir. Isso rápido, não vai demorar. O oito de paus fala que essa pessoa vai te demonstrar algo que você estava esperando há bastante tempo. E isso vai trazer uma transformação muito forte para o relacionamento de vocês. Aonde você que está vendo esse vídeo vai ter uma realização pessoal sobre essa situação. Com isso eu vejo você saindo de uma energia de tristeza, de uma energia de desapontamento, tá? Eu vejo você se equilibrando através da notícia que esse ser humano vai te dar. E isso vai tirar você de um certo sacrifício. Por quê? Tem gente que está vendo esse vídeo aqui que estava totalmente sem esperança nenhuma mais, tá? Até porque faz tempos, outras pessoas entendem que a pessoa está seguindo a vida e a pessoa não volta, só que agora esse ser humano está tomando coragem para te surpreender, está com mais confiança. E vem aí algum tipo de declaração da parte dessa pessoa, essa pessoa vai querer sim renovar as coisas com você. Eu vejo, para quem está desbloqueado, essa pessoa te desbloqueando, essa pessoa se comunicando e trazendo para você uma mensagem que vai fazer você se sentir uma pessoa maravilhada ou maravilhado, sabe? Você vai ficar alegre, feliz com o que essa pessoa vai te falar. Vem essa mensagem não demora a chegar, eu vejo até uma possível declaração, essa pessoa declarando algo por você que vai mexer demais com o seu lado emocional e vai te trazer uma certa tranquilidade. O nove de ouros fala pra gente que momentos favoráveis vão vir para vocês, tá? Essa pessoa entende que o caminho correto é vir até você para alcançar o objetivo. E vai te revelar algo que está oculto. O que está oculto? A vontade de ter um relacionamento com você. A vontade de ter você na vida dele ou na vida dela. Para quem é amante, ou um triângulo amoroso, ou um quarteto, a tendência é essa pessoa ficar com você, tá? Se declarar para você. Está tomando coragem para isso. Para quem está afastado ou afastada, essa pessoa se reaproxima para ver se tem alguma oportunidade com você. E para quem está conhecendo, esse ser humano está muito interessado em você, tá? E já está querendo vir na sua direção e assumir algo sério. Só que essa pessoa não sabe como falar e não sabe se vai te assustar quando falar isso. Mas fato é que essa pessoa aqui, hoje, vibra uma energia muito boa de aproximação, tá? É uma energia que esse ser humano entende que se demonstrar isso para você, vocês podem sim ter um relacionamento muito, muito legal, um relacionamento com bases, um relacionamento com coisas sólidas, tá? Vem felicidade, vem êxito, essa pessoa acredita que esse relacionamento vai trazer um bem-estar maravilhoso para vocês, tá? E isso rápido, tá bom? É o que o Pai Ogum manda dizer para você. Sua tristeza relacionada a uma pessoa vai passar rápido, tá? Número 2, já falamos de amor. Olha a espiritualidade, como sabe o que você precisa, né? Pessoal, coloque 3 vezes o número 7, a palavra ativar. Ative a energia do Pai Ogum na sua vida. Entenda, seja positivo, seja positiva para que você possa vivenciar a sua missão aqui na Terra, para que você abra os seus caminhos, para que você consiga realmente aquilo que você quer. Gostou? Deixa o seu like, compartilha esse vídeo, se inscreva em nosso canal para que você receba mais conteúdos fresquinhos sempre, tá? E é de graça, né, gente? Participe da promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Nosso WhatsApp é esse que está na tela do vídeo, 2198-655-6776, tá, pessoal? Resposta dada no mesmo dia, de 9 horas às 18 horas, de segunda a sábado. De 9 horas às 17 horas, de segunda a sábado. E fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho espirituais. Pessoal, meu site, siganoigor.com.br, dicas de banho, orações e simpatias poderosíssimas, gente. Vale muito a pena. Vocês vão gostar muito, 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 muito. Vamos ver aqui agora. Pai Ogum tem algo oculto que você precisa saber e o Pai Ogum vai te revelar. Traz para cá a sua energia. Coloque 3 vezes o número 7 a palavra ativar. Ative a energia do Pai Ogum na sua vida. Viva Ogumê, meu pai. Começamos aqui com 8 de ouros. O que o Pai Ogum fala para você que está oculto na sua vida, que você precisa saber? O 8 de ouros fala que o que está oculto nesse momento na sua vida é uma coisa que vai fazer você entrar no caminho certo. O que seria isso? Veja bem. Pai Ogum manda te dizer, tá, que a sua prosperidade que estava oculta vai entrar nos seus caminhos agora. O que seria isso? Um recomeço ou um começo, aonde você vai começar a colher tudo aquilo que é seu por direito. Para algumas pessoas, está falando da vida profissional, da vida financeira, tá, gente? Então eu vou fazer uma leitura aqui para a vida financeira primeiro. Foi o que eles falaram, eu tenho que fazer o que eles mandam. Sua vida financeira vai ter um reviravolta tão grande que você vai ter o retorno de um trabalho, ou vai voltar a trabalhar onde você trabalhava, ou vai voltar a fazer uma coisa que você fazia. Aonde você vai te trazer aí uma prosperidade tremenda, tá? Eu vejo você colocando seus planos em prática e conseguindo seu objetivo na área financeira. Para você que quer iniciar alguma coisa, o momento é muito bom para você botar o seu projeto em prática. Faça que vai valer a pena. Se é um estudo para um concurso, se é a abertura de uma loja, a abertura de alguma coisa, êxito total. Rei de Paus fala que você vai ter sim, tá, que tomar a iniciativa para você ter esse sucesso que você tanto quer. E isso vai valer muito a pena. Vai ser uma movimentação importante, que depende muito, muito da sua coragem, mas você vai ter bons frutos, tá? Eu vejo você com um pouco de medo de dar um passo, ou desacreditado ou desacreditada. Só que a espiritualidade fala para você não ter medo de mudança. Essa mudança vai te fazer bem. Para algumas pessoas é mudança de trabalho, mudança de área de trabalho, mudança de casa, mudança de país, de estado relacionada a trabalho. Faça essa mudança que você vai ter positividade, você vai ter momentos bons. O Rei de Copas fala o seguinte: você é uma pessoa boa, a espiritualidade não vai te abandonar, tá? Aqui fala que você vai ter sim capacidade de resolver qualquer tipo de problema relacionado à mudança. Ou seja, você tem um pouco de medo ou insegurança para mudar as coisas, mudar de trabalho, mudar de casa, mudar de país, tal. Pai Ogum fala que vai valer a pena você mudar e você vai tomar coragem e vai te fazer muito bem. O Valete de Paus fala que você vai ter boas notícias, vai se comunicar, você vai receber convites e vai criar oportunidade. Então, na área financeira, depois que você resolver fazer essa mudança que está sendo falada, você vai receber convites de trabalho, vai ser chamada ou chamado para um trabalho, você que fez prova, você que passou em concurso, ou você que está abrindo alguma coisa, uma mudança relacionada ao trabalho vai te trazer muita prosperidade, um equilíbrio. Pode ser mudança de país, de casa, de estado. 9 de ouros fala que o momento é favorável, seus caminhos estão abertos para colher o que você deseja, seu objetivo vai ser alcançado, tá? E o 5 de copas fala o seguinte: é normal que você tenha medo, tá? Mas a espiritualidade, através do Pai Ogum, fala: cuidado para você não se arrepender de não ter aproveitado o momento, tá? Mas faça aquilo que estiver no seu coração. Lembrando a vocês que é uma leitura generalizada, vai combinar para muita gente, mas não tome decisões sem você fazer uma consulta particular, tá, pessoal? Entendeu? Aqui está falando que a mudança que você quer fazer vai te fazer muito bem. É o que eu tenho que te passar, tá bom? Mas é impossível combinar com todo mundo. Na área do amor, que também estava falando aqui, o 8 de ouros fala que você, na área do amor, vai ter o momento que você vai começar a colher aquilo que você quer. O que é que você quer? Relacionamento? Reconciliação? Novo amor? Paquera? vai acontecer. A energia está muito forte para os seus desejos sexuais serem realizados, para o seu envolvimento com a pessoa que você quer. Seja fluente, tá? Aqui fala de muito contato, fala de estabilidade, fala de momento de muito amor, seja da forma que você quiser, que está vendo esse vídeo. Aqui, para quem quer uma reconciliação, vai ter essa reconciliação, tá? Uma pessoa que estava afastada, volta para sua vida, afastado ou afastado. Reconciliação não é só de amor não, tá, gente? De amizade colorida, de amizade, reconciliação, aproximação da pessoa que estava com você em todas as áreas. Fala para você que você vai ter um equilíbrio na sua vida amorosa. Você já curou algum tipo de trauma, algum tipo de decepção que você tinha. Está preparado ou preparado agora para você colher os frutos do amor. Por isso que você vai dar sequência e vai conseguir o relacionamento que você quer. Seja ele do passado, novo amor ou amizade colorida. Triângulo, quarteto, entenderam, né? Fato é que você está com um período onde você está transmitindo muito desejo sexual para os outros, seu lado atrativo está muito forte e você vai realizar desejos que você tem na sua mente aí com a pessoa que você quiser. O período é muito bom para você agarrar as oportunidades que está chegando aí, tá? Eu vejo pessoas desse montinho ganhando muita quantidade financeira, até no amor, tá? Os entendedores vão entender, não precisa falar. Mas o fato é que sua vida vai andar amorosa e financeiramente. Para alguns casos, os dois juntos, tá? Entenderam, né? O 9 de ouros fala o quê? Momento favorável. A espiritualidade está te dando presente. Vem felicidade, vem êxito. Continue com a sua confiança lá no alto como está, que você vai ter um relacionamento seguro com estabilidade. A má fase, ó, passou. Ogumê, meu pai, coloque 3 vezes o número 7, a palavra ativar. Ative a energia do Pai Ogum na sua vida, tá bom? Quero mandar um beijo pro pessoal de Portugal, Inglaterra, o pessoal da Alemanha, o pessoal da Argentina, o pessoal dos Estados Unidos participando muito, o pessoal do Japão, muitas mensagens do pessoal do Japão aqui, do pessoal da Holanda. Muito obrigado a todos vocês. Que Pai Ogum abra o caminho de todo mundo. Coloque para mim o seu estado, o seu país, a sua cidade. Eu sou o Cigano Igor. Gratidão a todos.